As poses mais lendárias do fisiculturismo. A última é a minha favorita e, sem dúvidas, a melhor de todas. E quem discordar, tá maluco. You are looking at a legend in the flesh. Fresh about the kitchen to the jet. Blue a quarter key on the set. Hold up. Pose. BB's in the chain looking wet. Deposit ain't hit the count yet. Shit ain't verified, I'm a check. Hold up. Pose, yeah. Pose. Pose, yeah. Na sua opinião, qual dos dois é o verdadeiro rei do fisiculturismo? Jay Cutler ou Ronnie Coleman?